biegen. Bild. Estou girando, né? Não, não sabe. Não sabe. Fica mal. Aí, Fábio, eu queria te mostrar. É difícil filmar porque não param, né? Tinka. Thaís. A magrela da Elvira ficou magrelona. Mas tem muita saúde. E eu queria filmar a Kamala, mas eu não consigo. Para, Kamala, de andar! Lá vai ela de novo. É imensa, Fábio. Me derruba se eu bobear. Tem hora que ela entra com a cabeça embaixo das outras e levanta as outras. Muito boazinha. Não sabe a força que tem. Não é brava de maneira nenhuma. Claro que se entrar estranhos, ela quer comer vivo. Mas entre elas aqui, nunca teve uma briga. Ela tá com uma coceirinha ali. Deve ser alguma pulguinha enchendo o saco dela. Vou dar banho em todos. Aqui, quando dá banho, é mutirão. Pra você ver, né? A cachorra mais linda do mundo. Todo mundo que entra fica apaixonado. Ela tá mesmo, um pouquinho. Mas ela. Outro dia a gente saiu pra dar uma volta com ela. Um gato atacou. Atacou ela. E ela ficou morrendo de medo do gato. É uma lady. Devia chamar Lady, não falava. Uma pulguinha. Mala. Mala. Kamala. A Tinka. Aí. Tá vendo? Uma entra embaixo da outra.